Fala aí, gente, tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu apresento para vocês o review do Galaxy Tab S6 Lite. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o link com o unboxing que mostra tudo o que veio na caixa desse aparelho. Esse vídeo vai ser focado nas funções desse tablet. O único item do unboxing que merece destaque aqui no review é a capa do Galaxy Tab S6 Lite. Essa capa é toda magnética, basta você encostar o tablet e a caneta para fixá-los na capa. Esse acessório é ótimo, mas você tem que utilizá-lo com bastante cuidado. Durante o meu uso, o tablet quase caiu em algumas ocasiões. Você tem que tomar muito cuidado sempre que for fechar a capa, principalmente quando ele está nesse modo apoiado, como eu estou apresentando no vídeo. Evite fechar a capa segurando apenas o tablet, dessa forma, o tablet vai soltar e corre o risco dele cair no chão se você não estiver segurando ele com força. Outra posição que você tem que tomar cuidado quando segurar o tablet é essa aqui. Caso sua mão exerça pressão sobre a caneta, ela vai soltar e vai cair. Com isso, você pode correr o risco de perder a caneta. A capa desse tablet apenas protege ele contra riscos e arranhões. Caso você derrube o tablet mesmo com a capa, o tablet vai quebrar, pois quase todas as laterais do tablet ficam desprotegidas pela capa. Agora eu vou falar um pouco a respeito da tela. O Galaxy Tab S6 Lite tem uma boa tela TFT de 10,4 polegadas. A resolução dessa tela é de 1200 por 2000. É uma resolução um pouco superior à resolução Full HD. Essa tela tem um bom brilho e é bem bacana para você ver filmes, leitura e para jogar os seus jogos. Um ponto forte desse tablet é o sistema de som. Esse tablet tem dois alto-falantes, um aqui na parte de baixo e outro na parte de cima. E são alto-falantes de muito boa qualidade. Eu vou mostrar um vídeo do canal para vocês, assim vocês podem dar uma conferida no som e na qualidade da tela. Fala aí, gente, tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou falar para vocês como funcionam os serviços de assinaturas de jogos no Xbox One. Esse vídeo é dedicado principalmente para quem adquiriu o Xbox recentemente. Então vamos lá, pessoal, eu vou começar falando a respeito da assinatura Live Gold. A assinatura Live Gold dá para os assinantes dois jogos de Xbox One e dois jogos de Xbox 360 por mês. Os jogos de Xbox 360 geralmente são retrocompatíveis. Agora eu vou falar a respeito das especificações do Galaxy Tab S6 Lite. Ele já vem de fábrica com Android 10. Tem 4 GB de memória RAM. Possui chipset Exynos 9611. É equipado com a GPU Mali G76 e 64 GB de armazenamento. Ele possui ainda uma boa bateria de 7.040 mAh. Essa configuração é suficiente para rodar a maioria dos jogos que temos hoje. Por exemplo, o jogo Asphalt 9 rodou liso na qualidade padrão. O COD rodou liso na qualidade alta e no modo realista. Eu vou trazer aqui para o canal vários testes com jogos nesse tablet, inclusive testes com vários emuladores. Agora eu vou testar o principal acessório desse tablet, que é a caneta S Pen. Notem que ela é uma caneta bem robusta, com uma boa pegada e tem espessura semelhante a uma caneta comum. Agora eu vou escrever algo na tela e depois dar minha opinião. Pessoal, a experiência da escrita nesse tablet com a S Pen é muito boa. Na minha opinião, o principal fator que justifica a compra desse aparelho aqui é a qualidade da escrita com a caneta. O tempo de resposta da S Pen na tela é muito bom. Também é possível fazer notas com a tela apagada. Para isso, basta apertar esse pequeno botão que tem na S Pen e tocar na tela. E pronto, o modo de escrita foi ativado. Eu vou fazer o teste de escrita com a tela apagada.
Esse recurso é muito útil caso você necessite fazer uma nota rápida. Pessoal, depois de utilizar o Tab S6 durante vários dias e ter escrito várias pautas de vídeos do canal nele, eu afirmo para vocês que ele substitui perfeitamente um caderno ou agenda. A grande pergunta que esse vídeo tenta responder é se vale a pena comprar esse tablet. A minha resposta é sim, vale a pena, mas não pelo preço que ele está sendo vendido atualmente. Esse tablet foi lançado por R$3.000, um valor absurdo. Pouco tempo depois, o valor caiu para R$2.700. Em uma promoção na Magazine Luiza, eu consegui comprar o tablet por R$2.375. Um valor ainda muito alto. Se você tem interesse nesse tablet, meu conselho é que você espere toda essa crise passar, que eu tenho certeza que o valor dele vai abaixar. Eu recomendo esse tablet para quem realmente precisa e vai usar a caneta S Pen. Caso você não tenha necessidade desse recurso e vai comprar um tablet apenas para ver vídeos, leitura e jogos casuais, eu aconselho você pegar o Tab A de 10.1 polegadas. Esse tablet vai te atender muito bem, com um custo bem mais baixo. Então é isso aí, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse review aqui no canal. Caso você esteja vendo esse vídeo e não seja inscrito no canal, inscreva-se para receber mais vídeos como esse. Um grande abraço para todos e até o próximo vídeo.